Olá, pessoas! Olá, pessoas! Eu sou o Mário Zouto, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Deve Soltinho. E no vídeo de hoje eu vou trazer uma feature sensacional incrível do Next.js, que será a versão 13, que é a habilidade de gerar imagens dentro do seu projeto Next. Olha que bagulho doido! Eu já fiz isso no passado, mas agora é a versão oficial e eu não pude deixar de trazer isso aqui. Bora ver? Sim, o Next na sua versão 13 está incrível, tem muita coisa para eu falar ao longo dos próximos tempos aqui com vocês, mas vamos dar foco na feature que eu mais gostei, que é essa aqui, ó. Não é que eu mais gostei, mas ela é mais divertida e é que mais vai fazer você soltar o like aí no vídeo enquanto você está assistindo aqui. Se você não fez, ó, eu vou pedir para você cortar sua película em seu botão de like, ó. Passa ela logo aí e manda pra mim qual a sua feature favorita do Next.js, que eu tô curioso. Indo na prática aqui, ó, eu já criei um projetinho com o Next.js aqui, ó. Faltou até eu criar a pasta pages e o arquivo index.js, que faz um export uma function blá, que faz o return da nossa div com a home. Home, screen. Eu vou botar assim só pra vocês não ficarem me julgando, falando, nossa, mas ele dá qualquer nome para as coisas. Não, é um nome bonitinho. Então, ó, basicamente, o que vai acontecer agora? Se eu vou dar yarn dev, ou melhor, npm run dev, por algum motivo o yarn hoje tá meio estranho aqui, sei lá. Dia de update, o Next deve estar malucão. O Next veio nessa versão 3, é importante a versão 3 aqui, tá? Pra gente testar as coisas no cenário previsto. Eu exportei errado, era um export default aqui, mas agora tá certo. E tá aqui, ó. Home carregada, boa. Então, beleza, home carregada, qual que é o próximo passo aqui? É, eu vou basicamente aqui, ó, tacar esse arquivo, igual ele me jogou aqui pra gente, ó, vou copiar e colar, da pasta barra API, barra OG. O que, que é isso aqui? Isso aqui é basicamente o seguinte, ó, deixa eu colocar aqui, ó, peraí, API barra OG.jcx. Pá, coloquei aqui. O que, que vai acontecer agora? Basicamente, todo site, por exemplo, se eu pegar o tal do Tech Guide, vocês não estão cansados de ver foto do Tech Guide, né? E eu botar nesse site aqui, ó, o MetaTags.io, repara que ele vai extrair algumas informações, tipo essa imagem de fundo, o title, essas coisinhas aqui. Essa imagem aqui eles chamam de Open Graph Image, que é a imagem que aparece quando você compartilha no Zap Zap, no Slack, no Facebook, em vários outros lugares. Então os sites usam essa imagem aqui para fazer o preview das coisas. Esse que é o objetivo aqui. Aí, eis que, qual que é a minha ideia aqui? Mostrar para vocês isso aqui funcionando, tá? Primeiro de tudo, eu preciso instalar essa versão OG aqui, então eu preciso rodar um yarn add versão, no caso é npm install versão OG, yarn não vai rodar. E aí, basicamente, ele vai deixar a gente conseguir gerar uma imagem build time aqui enquanto a gente faz alguma coisa, tá? Essa é a minha ideia master aqui, é mostrar pra vocês aqui funcionando. Então, ele instalou agora npm run dev, vai rodar alguma linha de dev pra gente. Agora a gente pode vir não só na home, mas naquela imagem ali, ó. Barra, API barra OG. O que ele gerou aqui pra gente, ó? Ele gerou uma imagem, Hello World aqui escrito nela. Beleza? Tá? Bonitinha. Qual que é o lance aqui, né? Repara que ele botou aqui, ó, width 100%, height 100%. Esse image response aqui, você pode definir várias coisas dela. Então, se eu descer aqui embaixo, ó, é image response... Aí depois ele recebe as opções, ó. Então eu passo aqui um objetinho. Então, o que você pode fazer? Primeira coisa, você pode ter largura e altura. Então vamos supor que você quer gerar uma imagem que ela é um quadrado. Então vai ser width 1200 e height 1200. Quando eu salvo isso aqui, ele já mudou o formatinho da imagem pra gente. A gente pode pegar aqui, ó, e botar aqui, ó, Hello World e botar salve. Quando carregar, aí repara que ele não foi igual, né? Isso aqui é do HTML, gente. Se eu botar um BR aqui da vida, aí ele fica... Caraca, é dois BR, né? Cara, gente, eu esqueci como é que trabalha, né? É porque tá com flex aqui também, né? Vamos tirar o flex. Caraca, ele explodiu aqui, gente. É que o font size tá grande também, né? Gente, calma. Tá. Momentos de teste aqui, tá? Eu vou botar 30. Beleza. Aí agora eu vou tirar o flex. Caraca, sem flex aí não funciona. Que bagulho doido. Bom, claramente vocês viram que precisa do flex aqui por algum motivo. Não entendi o porquê, tá? Mas enfim, vida que segue. Mas enfim, eu acho que se eu botar isso aqui numa div e eu botar isso aqui na outra div, né? Tiro os BR daqui e eu botar um flex direction column.
Aí ele mudou, beleza. Então tá, aprendemos que precisa ter o Flexbox aqui, precisa ter isso aqui. O que é legal? Isso aqui é uma imagem. Se eu apertar Ctrl S aqui, eu estou baixando essa imagem em .jpg. Ah tá, é .png. E se eu jogar ela aqui em cima, eu gerei ela. O que é legal disso aqui, ó? É uma imagem, tá? Eu baixei. Você pode fazer isso aqui para gerar aquela imagem de compartilhamento do seu site que eu mostrei agora. Você pode desenhar com CSS e gerar uma imagem. Se você for da galera dos NFTs, você pode gerar um NFT com isso aqui. Embora eu não seja dessa galera. Mas enfim, são muitas possibilidades que você pode fazer com isso aqui. Eu realmente gostei muito dessa feature. E é legal porque, tipo, é nativo e nem depende do Next 13, tá, de fato aqui. O ponto aqui que você vai precisar rodar no Edge da Vercel, então você precisa hospedar isso aqui na Vercel, tá? Vai consumir recursos da sua rede, é importante dizer isso aqui também. Mas o ponto é, você pode fazer isso aqui ficar dinâmico. Por exemplo, se eu colocar aqui o message e eu botar alô, alô, W Brasil, aqui não apareceu nada, mas se eu abrir aqui o código, ó, e eu dar um control menos aqui, a gente tem o hack e o has. E aí, na requisição, se eu der console.log aqui, quando eu acessar essa página de novo, ele traz pra gente as informações da requisição do usuário aqui, ó. Então, basicamente, se eu procurar aqui Ctrl F por message, você vai ver que tem aqui cookies, tem search, URL, search params. Seria o search params aqui, hack.search params, vamos ver aqui. Vamos lá, vem undefined. Nossa, que estranho, eles mudaram a resposta aqui, que basicamente tá como é o ponto .search aqui. Mas como é que eu acesso esse ponto .search? Pera aí, gente, que eu tô perdido aqui, ó. Aqui, ó, ah, é next URL aqui, ó. Ponto next URL, search. No caso, eu posso pegar o search parâmetros aqui. E aí, no caso, eu quero pegar o message. Será que vai? Será que o Copilot me ajudou aqui? Vamos carregar. Next search parameters not a function. Pô, está complexo isso aqui. Pá, beleza. Aí eu quero search params. O que search params me traz? Ele me traz um objeto X. Se eu botar ponto message, ele vai alguma coisa aqui? Undefined. Ponto get message. Bom, gente, bom que ficou aprendizado aqui, tá? Eu também não sabia, eu descobri total runtime aqui, gravando um vídeo com vocês aqui agora. Mas o ponto é esse. A gente consegue acessar essa informação aqui e consegue jogar ela no meio desse nosso componente aqui, ó. Então, se eu tacar a informação aqui no meio e eu botar um Align Item Center... Rapaz, o Align Items quebrou aqui. Agora a imagem quebrou, caralho. Gente, mas tá meio quebrada. Bom, eu tô gravando esse vídeo no dia do lançamento. É bom que você tá vendo tudo que tá quebrando aqui na minha mão, né? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu botar 1 mais 1. E aí, pega uma soma qualquer. Não tá indo. O que tá quebrado aqui, ó? Ah, ó, esperava que a div tivesse display flex ou display none. Tá, então eu tenho que ter... Ah, se for um elemento, tem que ter... Então, beleza. Style display flex. Eu que não tô seguindo nada da documentação e tô usando aqui, gente. 2, beleza. Ele fez aqui. Aí aqui agora, então, é isso aqui só. Botar a mensagem. Boa, meu povo! Agora tá certo isso aqui. Então isso aqui basicamente permite gerar imagens com o que você quiser. Se eu procurar aqui no Google por NextConf Tickets, você pode usar isso aqui para carregar qualquer coisa que você quiser. E aí, ó, agora eu vou fazer um teste que esse aqui é o supra-sumo. Que eu vou tentar fazer? Eu vou tentar carregar um iframe aqui. Se eu carregar um iframe, vai ser coisa de maluco. Então, ó, iframe, source, tem que ter a tag style. E eu botar display flex. E flex 1, sei lá. E no align items eu vou botar stretch. Tá, beleza. Talvez ele não é tão poderoso assim para carregar um iframe aqui. Ou às vezes até deu algum erro. Posso até olhar no meu site aqui, deixa eu ver. Vou pegar o meu site que tá meio capinguinha. Botar aqui, será que ele vai? Não, então beleza, ele não carrega iframes. Mas enfim, meu povo, basicamente a ideia base tá aqui com vocês. Eu vou voltar ao anterior, que é quando eu tinha o textinho aqui. Eu gostei de gravar esse vídeo, foi quase gravar uma live, porque o vídeo foi total experimental aqui. Mas basicamente é isso aqui, então. É um poder muito grande você poder ter isso aqui. Vai facilitar muito pra quem tem sites como, por exemplo, se eu pegar a nossa querida
a Lura, por exemplo, né? Que ela tem, sei lá, página de HTML e CSS aqui. Aí aqui ela tem que ter uma imagem de compartilhamento. Aí dentro daqui ela tem que ter outra imagem de compartilhamento. Então, ter que ter múltiplas coisas no compartilhamento aqui acaba sendo um ponto que pega bastante. É, se o Evernote funcionasse ali, ia ser muito legal, porque eu ia conseguir, sei lá, tirar foto de projetinho de vocês ou algo do gênero assim. Não foi o caso aqui, mas ainda assim, a ideia me agrada bastante, me apetece e dá vontade de explorar muito mais esse conteúdo aqui. Mas enfim, meu povo, por hora eu vou parando por aqui. Manda aqui nos comentários se você tem alguma ideia e tudo mais. É, eu tô bem curioso pra explorar mais isso aqui, eu realmente gostei muito dessa feature. Se vocês quiserem saber mais sobre o Next 13, manda aqui nos comentários, que é pra eu trazer outros vídeos da parte do Turbo Pack, a gente pode explorar junto nessa pegada de ir testando a API aqui, sem ler nada e chutando no vídeo. Mas por hora, esse aqui é o conteúdo do vídeo. Então, fica aqui o meu muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!